Nós só vemos para a frente cada dia. Tudo na fotografia. Fernanda, tem que começar a andar com os pés mesmo. Agora é sempre a de frente. Vê sempre aí a puxar pelo sol, sempre a acelerar. É verdade. Quem? A Fernanda. É, bom sinal. Acampamento. Já me arranhei. Olha se eu venho de calções. Olha, Você já sabia era para onde é que vinha. Eu já sabia. Já tinha visto aí no GPS do João Pimenta para onde é que vinha. É no fim do pessoal sair do Facebook, vocês começam a conversar um com o outro e combinam a estratégia. E lá há grande interesse de calções, não é? Todos a se aqui todo arranhado. Não, viemos para a frente que era para agora aprender o pessoal todo. Ah, mas vem ali, já vem de calções. Pois, mas vem. Os calções já se aprenderam um bocadinho. E a tua filha se calhar também. Vocês ainda não conhecem o Pimenta, pois não? Isto é que vem de calções. Não começaram-lhe a dizer calções. Não digam que não sentem um ardorzinho nas pernas. Não, não, não. Rádio com ele, olha. Ah, pois.